Nada mais passou por seguido. Deitado encontrei a razão de viver. E as canções que inventei, os cantores que imitei, tudo isso levou a ser um poeta, um cantor de caminhas de amor e de sonhos. Vem o mundo feliz, com o brilho sem fim dos seus olhos. Tudo aquilo que sou, um menino sonhou, e hoje eu vivo. Vivo a vida que eu sempre quis, a vida. Obrigado por todas essas coisas bonitas que vocês me dão e trazem. Tudo com amor por ti vamos fazer. Tony, o teu fã clube de... Daí, exatamente. Quem é o gostosão daqui? Eu vi Santa Comadão, portanto, muito obrigado a todos por essas coisas bonitas, muito, muito, muito obrigado. É um prazer aqui nesta sala pela segunda vez. Olha que depois estranho. Uma vez que a Alemanha é dos países onde eu menos venho cantar, portanto, é um prazer enorme voltar aqui e estar aqui com todos vós por mais uma noite. Portanto, muito obrigado e o espetáculo terminou. Portanto,
Quero ver toda a gente bem disposta, isso é que é importante, e para já gostava então de ver, parece que este lado direito são dogs. Não? Então quero ver o meu lado direito com essas mãozinhas aí bem alto. O meu lado esquerdo. Agora quero ver toda a gente até a última pessoa lá atrás com essas mãozinhas aí. Fingindo que está tudo bem.
sabemos mais.
Já parece um pavilhão atlante. Eu hoje, por acaso, cheguei mais ou menos cedo. Mas ainda já nos bafava muito. Isto já não acontece. E estava eu na rua e veio uma senhora ter comigo a perguntar onde é que era o espetáculo. Eu acho que ela não me conheceu. E está aqui à frente, sabe? Depois lá disse, olha, eu sou um cantor e tal. E também queria, com muito carinho, e só estou a falar sobre isso porque ela é muito simpática, está aqui à frente, e ela está a olhar para a minha roupa como se fosse dela, porque foi ela que a passou e ela está aqui preocupada se isto tem algum vinco ou não. A roupa está bem ou não? Está? Pronto. Ela não me conhecia pessoalmente e pela primeira vez tocou-lhe a roupa. Pronto, olha. No final oferece-me uma camisa. Com tudo preso. Bem, eu queria, neste ano 2000 e... Quem quer passar a ter? Descalço. Neste ano 2012, já lá vão 24 anos de carreira e eu comecei a cantar fora de Portugal. Vivi fora de Portugal, fui imigrante também, um português fora de Portugal durante muitos anos e sei o que é ter saudade do nosso país, porque vivi isso na pele durante muitos anos. Por isso continuo a ter por vocês um enorme carinho e um respeito enorme por todos vós. Olha a camisa, massa. Obrigado. Está 24 anos. 24 anos. É que eu, com a idade, a gente começa a ficar complicado, né? A memória e aquelas coisas. E neste ano de 2012, portanto, já estou a fechar 24 anos de canções e espero chegar pelo menos aos 25, pelo menos. E quero agradecer a todos vós o respeito e o carinho que têm tido em relação à minha pessoa. E tendo a noção, penso eu que sim, que a maioria das pessoas que gostam de me ouvir cantar são do sexo feminino, são mulheres. Há uma coisa que os homens têm que perceber, que eu não tenho a maneira de perceber, de uma forma muito inteligente, que a maneira do mundo são as mulheres. De uma forma muito inteligente, elas... E portanto, eu acho que um homem não é... E não sou a questão de inventar isso, é... Já toda a gente sabe isso, não há... Atrás de um grande homem há sempre uma grande mulher, indiscutivelmente. E eu também tenho essa mulher, que é a minha já há 25, quase 26 anos. E para ela escrevi uma grande canção, acho eu, neste último disco, que é... Em vencer a teu lado. Isto passa. E queria dedicar esta canção a todas as mulheres desta sala. As horas de guerra e de paz.
parece-me que este lado continuou melhor. O que se passa com isto? Eu quero ver toda a gente aqui deste lado com essas mãozinhas aí. E agora este lado. Pensas em partir, quero ouvir. Não fales um adeus e te perder. Sim, não te importas até de me mentir. Eu prefiro me iludir do que sofrer. E essas mãos que eu digas que para ti acabou. Não fales que há outro para quem vais. Sim, faz-me conta que eu sou quem já não sou. Deixa-me ao menos sonhar um pouco mais. Agora só vocês aí. Mesmo que seja por dar esta próxima canção é
É uma canção que eu gravei há... Eu depois perco um tempo. Há 12, 11 anos. Há 11 anos atrás. E nunca cantei esta canção em turnê, exceto atualmente ou num pavilhão atlântico, ou no Coliseu, Olimpiá, em salas mais desse género, mas em turnê em si nunca cantei esta canção. E então, este ano decidi cantá-la porque acho que é uma das grandes canções da minha carreira e convidei para cantar comigo uma grande cantora. Ela está aqui, penso que através do YouTube já sabe quem é, não é? Hoje em dia já não há segredos. E então gostava de a convidar aqui novamente e para ela eu peço grande, grande, grande aplauso. É uma grande cantora, um grande aplauso para a minha amiga Yura Silva. Muito obrigada. Como faz com os olhos? Fantástico, maravilhoso. Faz outra vez? Estás a comê-la, meu! Minha filha faz-me igual a engano. É assim que elas enganam a gente, não é? Os olhinhos. Então aqui vai um grande, grande, grande aplauso para ele. Mas nós gostamos de ser enganados. Quanto mais o tempo passa, mais profundo